Olá, hoje é quarta-feira, 6 de novembro. Após intensas negociações, os deputados distritais concluíram ontem a votação do projeto de lei que estabelece normas gerais para a realização de concursos públicos no Distrito Federal. A medida ajusta as normas do DF à legislação vigente, prevendo, por exemplo, vagas a pessoas negras e hipossuficientes. O plenário também aprovou a revisão do plano plurianual para o quadriênio 2024-2027. De acordo com o GDF, as adequações não irão gerar impacto nos cofres públicos. Ainda ontem, os distritais aprovaram a abertura de 200 milhões de reais em créditos suplementares para o sistema de transporte público do DF. O dinheiro será utilizado para manter o equilíbrio financeiro das empresas que operam no setor. A medida já havia recebido o aval da Comissão de Economia, Orçamento e Finanças em reunião realizada na manhã de ontem. A sessão ordinária de ontem também foi marcada por discursos. Doutora Jane e Wellington Luiz comemoraram a nomeação de 800 novos policiais civis pelo GDF. Já Fábio Félix e Pepa manifestaram preocupação com a falta de médicos pediatras no Hospital Regional de Planaltina. Já Gabriel Magno criticou o reajuste das mensalidades do plano de saúde dos servidores do GDF. Ainda na terça-feira, a Câmara Legislativa concedeu o título de cidadão honorário de Brasília ao desembargador aposentado Edson Smanioto, uma homenagem de iniciativa do presidente da CLDF, o deputado Wellington Luiz. E começa hoje a primeira edição do Conecta CLDF, Comunicação 360 Graus. A iniciativa já nasce como o maior evento de comunicação e inovação do Centro-Oeste e pretende ser um espaço para debater a comunicação no setor público e o uso da inovação para conectar serviços ao cidadão. O evento contará com palestras e mesas que abordam temas como o combate à desinformação e a importância de um bom relacionamento entre o poder público e a imprensa. A programação completa pode ser acessada no site da CLDF. E a agenda de trabalhos parlamentares desta quarta começou às 10 da manhã, com reunião pública da Comissão de Economia, Orçamento e Finanças, na qual técnicos do GDF apresentaram o projeto de lei orçamentária do ano que vem. Às 3 da tarde, os deputados distritais se reúnem no plenário para a sessão ordinária. E a agenda se completa às 7 da noite, com sessão solene do deputado Eduardo Pedrosa para o lançamento da Frente Parlamentar em defesa da segurança e saúde no trabalho. Este foi o Informe CLDF, de segunda a sexta-feira, aqui na TV Câmara Distrital. Fique conosco e acompanhe os debates e votações que impactam o seu dia a dia.